Boa noite. Pode tirar algumas dúvidas sobre plano. Gostaria de saber sobre o plano de torpedo. Torpedo, qual é o seu plano agora? Eu gostaria de torpedo limitado. Eu tenho internet e tal, queria adicionar. Como seria o plano de torpedo limitado? Nós estamos pós-pago. Todos esses nossos planos de internet têm torpedos ilimitados, certo? Ok. Só basta o senhor adicionar. Todos os nossos planos pós-pago. Isso é pré-pago ou pós-pago? Pós-pago. Pós-pago é que você recebe a fatura. Exato. Pronto. Aqui é nossa tabela de ilimitado, certo? Mas Certo. assim, isso aqui é só uma suposição. O senhor pode fazer o seu plano do jeito que o senhor entender, do jeito que o senhor quiser. Por exemplo, aqui no 100, a gente colocou assim, tudo ilimitado, certo? Que é torpedos ilimitados, ligações locais para claro e longa distância ilimitados, entendeu? Aham. Aí você pode usar assim, esses planos prontos, preparados, mas você também pode fazer um sob medida. Ou seja, você escolhe quantos minutos você quer para falar, quantos torpedos. Esse torpedo ilimitado, ele é limitado, eu posso enviar quantos eu quiser, Quanto isso. você quiser para qualquer operadora. E não vai ter nenhum custo adicional. De jeito nenhum. Vai ser o valor do seu plano, entendeu? Então, exemplo, esse pacote de 300 mega aí, é o plano ilimitado 100. Eu vou ter torpedos ilimitados, vou poder enviar quantos eu quiser e não vou ter problema algum. Exatamente. Entendi. E qual que seria com a internet boa aí? Bom, a nossa internet é toda ilimitada a partir do 100. Né? Só que aqui é 300 mil. Mas quando acaba 300 megabytes, o senhor continua com a sua internet ilimitada. Todos os nossos pacotes a partir do 100 são ilimitados. Sendo só que muda que o pacote é esse maior. ilimitado de internet, depois que eu chegar a 300 MB, ele só vai ter uma redução, Exatamente. mas vai continuar com a internet. E torpedo, também a mesma coisa. A partir do 100 daqui, ó, torpedos e internet ilimitada. Ligações locais para fixo ilimitado. E assim, por exemplo, 100 são 100 minutos para falar com outras operadoras, porque de Claro para Claro vai ser de graça. entendi. Brasil, tem algum limite? Eu posso ligar para Claro, quantas pode vezes? ligar. De Claro para Claro você pode ligar o quanto você quiser. Mas você vai ter 100 minutos para falar com outras operadoras. A mesma coisa, torpedo. Eu posso enviar quantos eu quiser. Quantos o senhor quiser. Não, só informação. Você tem um iPhone 5 de Não. 60? Não? Você sabe onde é que tem uma loja daqui? Sem ser essa dali? Tem, lá no final, em frente. Obrigada, tá? Então a mesma coisa com torpedo. Eu vou poder enviar sem problema. Qual o seu plano atual? 100 minutos. Esse aqui? É esse de 100. 124,71. Você tem limitado. Torpedos. Entendi. Tá ok então. Agradeço então. Quer ficar com papel? Eu fico. Obrigado.